Nelto Miguel Friderich e Taipu Binacional. Dentro do que foi discutido nesses dois anos de Refletir Brasil e dos conceitos trazidos pelo programa Cultivando Água Boa, o que é preciso e possível para resgatar a felicidade com o bem viver? Bom, primeiro nós temos que construir esse novo jeito de ser. Um novo jeito de sentir. Um ser mais solidário, mais participativo. Um ser mais amoroso. E que tenha, acima de tudo, sentimentos e emoções e que isso seja valorizado, não só logos, não só razão. Nós somos muito emoção e sentimento. Então, sentir mais a vida, a vizinhança, a comunidade, sentir muito mais a música, o canto, o sabor de uma boa alimentação, a vivência comunitária, mas também um novo jeito de viver. Esse viver mais é, conectado com a própria natureza, de. Relações muito mais cooperativas, solidárias. E um novo jeito de produzir. Nós temos que produzir de maneira a não agredir, não contaminar, de maneira a não degradar. E, é evidente, um novo jeito de consumir. Um consumo que seja responsável, consciente. 70% da propaganda que nós temos na televisão é comprar o que você não precisa com o dinheiro que você não tem. Ao mesmo tempo, nós estamos todos envolvidos num processo absolutamente é, de materialidades. Quase que nos intoxicamos de tantos objetos, de tantas mercadorias, e que uso isso nós temos. E muitas vezes não destinamos adequadamente quando vira uma sucata, ou desprezamos aquilo que, às vezes, com dificuldade adquirimos. A segunda grande questão é compreender que nós precisamos é, ter exemplos bem concretos. Não basta pensar, não basta só fazer a reflexão, tem que ter ação. E todos podem agir. É claro que nós temos que começar dentro de nós mesmos, mas também é contribuir para que nós possamos mudar as organizações, empresas, instituições, para que tenhamos políticas públicas que possam ser políticas públicas também direcionadas a viver bem. Porque o que a nossa sociedade tem hoje, em grande parte, está no mal viver. O exemplo está aí, quer dizer, nós vivemos um processo agudo de insatisfação. 25 milhões de brasileiros estão depressivos. A maior enfermidade a partir de 2030 no mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde, será a depressão. O que, que significa, por exemplo, nós estarmos vivendo uma sociedade em que pela primeira vez da história da raça humana, as crianças estão com doenças que eram só dos adultos. De cada 10 novos casos de diabetes tipo 2, quatro são de crianças. Para onde nós vamos? E ainda agora criamos a obesidade infantil pelo processo de macdonalização alimentar, que não tem sabor e não tem saber, e faz mal. Ao mesmo tempo, nós vemos nas próprias atividades que temos, de nos termos é, desligados da natureza. A natureza, na verdade, é a mãe de todos nós. É o útero da humanidade. Onde é que está a água que bebemos, a comida que comemos? Onde é que está o ar que respiramos? As relações humanas se dão aonde? Então, é preciso que a gente possa também influenciar através é, do... Do processo, por exemplo, da estrutura da sociedade, das estruturas do chamado poder econômico. E aí, um terceiro ponto que é fundamental: nós temos que compreender que todos nós somos, na verdade, multiplicadores. Portanto, o nosso comportamento, a nossa pregação, a nossa coerência também são olhadas, mas nós temos que influenciar a educação formal, mas também a educação não formal, que é a de adultos. E a educação difusa, a educação que tem que passar pela educomunicação construindo essas redes de buscar o que que significa esse bem viver. Quanto que nós precisamos para viver bem? Será que já paramos para pensar? E o que precisamos para viver bem além do básico? Nós precisamos de conforto, nós precisamos de boas relações, nós precisamos nos encontrar mais. A vida foi feita para o um encontro, apesar dos grandes desencontros que até cantava Vinícius de Moraes. Mas em outras palavras, o que é fundamental é compreender que a nossa sociedade está enferma e, portanto, a crise que temos financeira, a crise que temos é ecológica, porque é também da biodiversidade em extinção, mas também é das mudanças climáticas, mas também é uma crise social, porque nós ainda temos grandes distâncias sociais, muitas injustiças, 225 famílias têm por ano uma renda maior do que 2,8 bilhões de pessoas. Isso não é sustentável. Ao mesmo tempo, nós temos uma crise de poder, porque cada vez mais é preciso que nós tenhamos uma nova governança, que é a governança que não é apenas governo, mas que envolve os atores sociais, em que se esgota a proposta do prato feito de alguém dizer o que você tem que fazer ou do projeto que vai ter que ser executado. Nós temos que ter esse componente de definir compromissos e metas, mas compartilhadas, não metas que alguém decide e faz por sua conta. Ao mesmo tempo nós temos que compreender de que a mudança do planeta passa pela mudança em cada um de nós. E eu terminaria dizendo de que talvez uma das maiores riquezas que nós estamos tendo é a multiplicidade de eventos e de acontecimentos que estão tratando de pontos similares ou muito próximos. O refletir Brasil, tanto na primeira edição quanto na segunda edição, tem na sua forma e no seu conteúdo o propósito de Despertar de um lado, mas de praticar esse componente extraordinário do bem viver, de viver melhor. Mas viver melhor não é viver melhor e o outro tendo que viver pior porque eu tenho que viver melhor. É viver bem. E aí cabe para todos viver bem. Isso significa um outro paradigma. Isso significa o renascer de uma nova sociedade, o até o despertar de novos valores. E entre os novos valores também ficam evidentes, portanto, o paradigma comunitário. Ninguém é feliz sozinho. As pessoas mais felizes são as mais participativas, as mais voluntárias. As pessoas mais egoístas são as mais infelizes. Por outro lado, nós também temos que trabalhar muito essa questão da ética do cuidado. Só cuida quem ama. A mãe e o pai que dão a sua vida para defender ou cuidar do filho. É esse valor da ternura e do cuidado que temos que ter com a mãe terra, com a natureza e com os nossos outros semelhantes. É por isso que a grande questão que se coloca é a solidariedade entre as pessoas e das pessoas com a natureza. E aí entra a abordagem sistêmica, está tudo interconectado. E se a gente continuar tratando segmentalmente as coisas, nós vamos continuar achando que a gente hoje trata o fígado, semana que vem a gente trata do rim. E lá na outra semana, quem sabe a gente trata da cabeça. E é isso que acontece na sociedade: é tudo tratado por segmentos, por eh, fragmentos. Quando nós somos um todo, está tudo, tudo interdependente. E aí é o grande ensin ensinamento ancestral. Primeiro, como os nossos próprios índios, na sua sabedoria, eh, nos propuseram a outra cosmovisão de pertencer à natureza e não adonar-se dela, dominá-la, inclusive de. Eh, até aviltá-la. De outro lado, nós temos um outro grande ensinamento: nós somos apenas fios de uma teia da vida. Nós não somos a teia. Alguns se acham até aranha. Nós somos fios tênues de uma teia da vida. E o que fizermos para a teia, estamos fazendo para nós mesmos. E nada melhor do que o exemplo que possamos dar. Repito, individualmente. Nas relações que temos com os nossos grupos, sejam familiares ou de amizade, ou de ações profissionais, mas também na nossa ação política, porque todos somos políticos. E por isso que a política se prostituiu, porque os humanos, a maior, a maior parte das pessoas, acham que a política é para alguns, e esses alguns, na verdade, financiarizaram a política, e hoje ela é dominada por um interesse econômico. Resgatar a arte e a ciência da política, fazer com que todos nós possamos ser políticos, com mandato ou sem mandato. O que importa é como é que nós possamos transformar, como é que nós possamos mudar. E mudar significa exatamente ter conceitos, valores e jeito de viver.